Opa, beleza, Marcelo da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos aqui ao nosso GTA de segunda-feira, né, galera? Segunda-feira tá sendo uma bagunça. A gente tava fazendo mercenários, depois caçador de recompensa. E depois a gente tava tentando fazer guerra de comando. Mas, cara, é incrível como os youtubers de GTA são difíceis de gravar. Muito difícil mesmo, tá? Isso tá até um desânimo, e o que me desanimou. Mas vou fazer o seguinte, galera, eu tô com saudade de fazer um mercenários. Então vamos fazer um mercenários nessa noite de Los Santos, velho. Eu caí numa sessão aqui, galera. Eu tô no level 93 porque eu tô no PC. Eu tô aqui na sessão que só tem gringo. Eu não sei porquê, mas eu acho que é por causa da internet da NET, tá? Que é muito ruim para jogos. Então eu acabei caindo nos servidores gringos aqui. E galera, vamos nessa, tem um cara com 5.500. Não vou nele não, velho, não vou nele não. O Omar já tá dando conta dele ali. E galera, vamos lá, vamos ver como é que vai ser o nosso mercenários na noite de Los Santos. Eu tô com saudade, cara, de jogar essa treta, vamos lá. Bom, galera, vamos lá. Uma recompensa até foi colocada na cabeça do pessoal aqui, então a gente pode até brincar de mercenários, velho. Tem dois jatos ali, ó. Caraca, velho, os jatos se brincando ali em cima, maluco. Pô, eu quero participar dessa treta, mano. Eu não posso participar? Eu quero participar. Deixa eu ver se eu consigo participar. Porque eu quero participar. E como é que eu faço pra participar? Eu tenho que descer da moto pra participar. Eu tenho que mirar pra participar. E ele tem que estar bem pertinho de mim pra eu participar. Eu tô ouvindo explosões. E o jatinho tá ali, ó. Caraca, ele tá vindo pra cá, mano. Cara, tem um Joe de helicóptero ali. Boladão, mano. Ó, ó o cara. Vai lá. Pega. Pega o cara, ele tá pertinho, mano. Anda. Ah, que meleca. Vixe. Aí, mais perto que isso. Ah, velho, você tá de sacanagem. Eu não consigo mirar nos caras, velho. Eu não consigo. Ah, só falta a polícia me encher o saco agora. Vai embora. Ok, né? Na polícia eu consigo, né? No cara, não. Tá, beleza, vamos ver. Ok. Vai lá, cadê? Ei, passou pro lado. Ai, que ódio! Ó, pega a bike, eu tô morrendo! Pega a bike! Ai, não morre não, mano. Nossa, olha o carro ali, velho! Ô, velho, vou roubar, rebocar minha moto, velho. Que meleca! Cara, por que que você, míssil teleguiado, não funfou? Me explique isso. Mas vamos lá. Pegar qualquer carro aqui. Olha isso, o cara vai morrer, mano. Morreu. Ei, que legal, fui atropelado, mano. Valeu, NPC, fui quicadinho. Olha lá, ah, os caras. O cara tá lá na frente. Pô, o cara é meu amigo, velho? Não é meu amigo. Ai, atirei na polícia. Lascou. Opa! Olha o cara aqui, mano. Ah, então tá, né? O cara... Ei! Volta aqui, Joe! Volta com essa porta aberta! Volta, eu acho. Beleza. Ai! Não me atropela, viado. Deixa eu entrar aí, mano. Dá uma cobertura aí, boa. Vai. Isso, boa. Aê, garoto, fiz amizadinha. Tira nós daqui, mano. Vambora. Ok. Tá, a gente podia matar agora um player ali, velho. Não sei, esse aqui, ó. Esse aqui é legal. Bora matar aquele lá. A few moments later. Ele ali pra direita, mano. Pra direita. Pega o cara aqui, mano. Ai. Aí, ali. Pega o cara, mano. Boa. Cadê? Ixi, o cara tá aqui embaixo, mano. Dá nada. Vai lá, desce. Tô com a C4zinha só querendo. Ó, o cara tá ali, ó. Ah, seu sem vergonha. O cara tá no modo passivo, mano. Ah, que sacanagem. Esse cara é meio bêbado, mano. Ele não sabe olhar GPS, velho. É pra entrar ali, o cara foi reto. Galera, ali, ó. A gente tá indo pro Ammunition, que tá lá na frente, lado esquerdo agora. Tem uns três players parados ali.
E se esse cara parar de ficar marmotando, a gente pode chegar lá bem rápido, tá ligado? E matar a galera. Só que eu acho que eles já estão meio que se matando ali. Ok, ok. Aí, parou. Só parar ali. Ok. Valeu, maluco! Super Bazen. Super Bazen. Ih, ele mandou um sorry aqui, só que a gente matou ele, vai. Tadinho. Ó, o Super Bazen aqui é um X1, só que não vai ter um X1 não, mano. Quem que é esse cara aqui? Ah, não, aqui. Ali, velho, do outro lado, mano. Tem um cara entrando na Munation. Tá, vamos pegar então esse aqui mesmo. O cara que é esse cara, então a gente vai nesse cara. Cadê? Véi, você tem... Véi, cadê o player? O player tá onde, mano? Ah, tá aqui, ele é parceiro, vai ser brother. Ok, recrutando mais um, mano. Da hora a vida. Vambora. A gente vai passar de frente do Amunation ali, mano. Amunation. Vai. Ah, o Super Bazer aqui. Eita, nós. Não, mano. Olha o cara, velho. Mata o cara aí, mano. Pega aqui. Opa. Vai. Tiro ali. Ô, polícia. Eita, nós. O cara morreu, mano. Ah, morri também. Eu não vi que o piloto tinha morrido. Saco, velho. Ó, tem um player lá na frente. É o Franz. É, Franz. O Franz é brother. Cara, tá todo mundo meio que correndo ali, ó. Atrás do carrinho vermelho, velho. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue fazer uma treta. Cara, tá com... Ah, velho, que sacanagem. Deixa eu colocar isso aqui. Ok. Ah, tá atirando em mim também, mano. Não. Vai. Quem que me matou, mano? A recompensa tá... Ah, o Franz me matou, velho. Putz, Franz, a gente era amiguinho, cara. Putz, não dá pra confiar mais ninguém aqui mais no GTA, velho. Bom, na verdade, eu acho que o Franz, ele tava tentando, era... Explodiu o carro ali, acabou me explodindo junto, tá ligado? Acho que meio que foi isso que aconteceu. Ô, polícia, você que bateu em mim. Nem venha. Ai, calma aí, mano. Quem é você, filho? Ô, passa aqui, pô. Passa aqui. Dá uma esquivada. Quem que... Ai! É a polícia. A polícia me matando. Não vai ter jeito. Vaza daqui, vaza. Sem pneu ainda, mano. Maravilha. A gente tem um brother aqui que tá meio que... Tentando... A polícia... Vamos ajudar a polícia, mano. Vamos lá, ajudar a polícia. Bosta, não pegou. Ai, Jesus. Não, esse carro de jeito tá não, velho. Caraca, que mercenário mais top de merda. Vou fazer o seguinte, velho. Tá todo... Ó, polícia, deixa eu fazer um negócio, rapaz. A polícia matou o Kenox e eu, velho. Putz, eu ia jogar uma granadinha ali, ia ser tão bonito. Ó, tem um player parado aqui, aparentemente. Quem que é esse? É o Kenox. Fala aí, Kenox. Entra... Ei, matei o Kenox, mano. E é um bom que a polícia já tá atrás de mim, velho. Não fiz nada, velho. Dá licença. Acho que o Franz, galera, ele tá bem aqui. Vamos dar uma vingada que ele matou a gente. O que vocês acham disso? Ele tá lá na frente, velho. Virei rápido. Ô, rapaz, o Franz agora tá com recompensa, mano. Vamos lá. Vamos tentar pegar a recompensa pra nós, velho. Só que tá com um carrinho bem rápido, né, velho? Vou pegar um carrinho melhor aqui. Tá, galera, ele tá escondidinho. Se ele tá escondidinho, vamos fazer o seguinte. Mecânico, Lester. A gente dá uma ligada pro Lester. É claro. Vamos fingir de ser NPC. E ele acabou de sair dali, velho, safado. Ele ficou com medinho. É, galera, não vai dar tempo não, ó. 5 segundos ali pra acabar o negócio do Lester. E o cara, tipo, eu acho que ele deve estar com algum super, algum carro assim, porque tá bem rápido, velho. Mas ainda assim, vamos lá. Aí, galera, finalmente cheguei aqui. Show de bola. E vamos ver, né, velho? Onde que esse cara tá? Ah, ele tá na Munition, velho. Ele tava na Munition. Ali, mano. Tá, só que aí, mano. Ele tá aqui. Não! Pô, você podia ter jogado já a bombinha, né, cara? Eu só tava tentando ver se o cara ia ser amigo, mas eu também chego na C4. Como é que ele vai querer ser meu amigo, mano? Não tem condição. Rapaz, já que é pra jogar direito, vamos nessa, velho. Vou pegar meu Kuruma, mano. Vou pegar o Kuruma e partiu aonde tava o safado. Valeu. Ok, cheguei aqui.
E ele tá no meio da favela, velho. Ele tá no meio da favela. Ué, acabou? Olha ali. Ah, tomou, fio. Toma. Ah, não. Entra no Kuruma. Entra no Kuruma. Partiu. Boa, boa, boa. Isso aí. E ele achando que ia, né, se livrar, né? Ah, o Kenox aqui. Ai, Kenox. Vem aqui, mano. Bom, eu me vinguei. Sai! Sai daqui, fio! Para de me matar! Por que, que você tá querendo me matar? Não! Boa! Pô, ele mesmo se matou ali, velho. Pressão minha. Boa, mano! Ele mesmo se matou, fio. Olha lá. Ah, nem vem, velho. Atropelei ele. Atropelei. Matei de novo. Show. Opa! Chama. Vem, vem, vem cá. Não, velho. O que eu tô tentando fazer com essa bereta, mano? Essa minigun aí dos deuses, fio. Você tá louco. Ai. Ai. Não matou. Agora mata, né? Impossível, mano. Oh, por que, que eu não tô acertando, mano? Mata. Morre. Morreu, agora morreu. Só que ele morreu pras polícia ali. Ah, não, ele morreu, acho que era de ataque de gangue, velho. Vamos ver. Agora os caras estão aqui em cima. Ó, o Franz tá ali. Pode correr, Franz. Pode correr, Franz. Dá um pé de rodo no Franz. Tá, deixa eu tirar aqui a arma certa. Cadê, cadê? Ok. Valeu. Boa. Tranquilo. Fechou, valeu. Tá, cadê? Onde é esse safado? Ô, oh, ataque de gangue, os caras estão vindo aqui, velho. Ah, o Kenox. O Kenox matou, velho. Mas é, essa foi boa, velho. Essa aqui foi legal. Cadê os caras? Os caras estão meio que na montanha ali, mano. Ai! Os caras estão no meio das árvores, velho. Não dá pra ver? Porra. Eu vou tacar. Lá, vou tacar a bomba nessas árvores, velho. Estão me tirando com essas árvores. As árvores somos. Ó, ali, ó. Tá ali, ó. Vamos ver. Ó lá. Acerta! Acerta de acho. Caraca, tá vindo rápido. Eu preciso de um lugar pra me esconder aqui, velho. Ou não, né? Ou sei lá. Ah, eu preciso. Não vai ter jeito não, velho. Ai, meu God! Correu! Correu! Ai, meu Deus! Foge ali! Ah, morri de novo! Ô, oh, caçamba! Eu tô no negócio aberto aqui, velho. Vai pra aquela árvore, mano. Vai pra aquela árvore, mano. Vai, vai desviando, desviando. Ai! Ui, maluco! Ah, morri! Putz, velho, que sacanagem, jogo. Aê, boa, tô mais pertinho da árvore, velho. Vambora. Oi! Nasci aqui, fechou. Oh, se esconde aí, velho. Ai, tirei na bunda. Tirei na bunda. Ai, meu Deus. Será que aqui agora tá bom? A não ser que eu... Ai. Aí, boa. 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 Aê, garoto. Mata os dois. Aê, pronto. Cansei de ficar morrendo. Caralho. Olha o Fran. Fran correu ali. Opa. Foi mal, Fran, foi mal, Fran. Ah, o Fran, fi, valeu, falou. Ai, ai. Cadê? Os caras tá lá de novo, mano? Cadê os caras de novo? Não tô vendo ninguém. Eita. Olha o cara. Olha o cara ali. Pô, foi o Fran, velho. Dois contra um no sniper aqui. Vai lá, vai lá, vai lá. Rápido, monta rápido. Ok. Ah! Até eu virar ali, fi. Pô, jogo, me coloca de frente pros caras, velho. Isso. Ó, arvorezinha. Arvorezinha. Isso, mano. Saco. Vixe, o jogo me colocou na fruta que caiu, velho. Vamos lá, vou pegar meu Kuruma e vou lá de novo. Olha. Ok, um tá ali, levou o tiro. Ok. Ok.
Ah, concentração. Ai, droga, vai. Matar o Kennex aqui. Ah, matei o Kennox aqui, mas o Fran ali tava desviando ali, velho. Tava mó difícil. Cadê? Tá aqui. Ô, oh, fala pra mim que acertou. Ah, fugiu, seu sem vergonha. Olha que safado. Eita! Olha em pé, seu sem vergonha. Não dá. Ai! Tô levantando. Não faço ideia onde que esses safados estão agora. Eles ficam mudando de lugar, velho. O cara tá ali, velho. Tá ali. Ah, porcaria, mas, pô, acho que eu tô levando dois tiros de uma vez ali, velho. Cara, tô levando tiro, mas não tô vendo aonde. Cadê o cara, velho? Aqui, ó, galera, vou ficar meio que escondidinho aqui, tá ligado? Até ver da onde que esses caras tão vindo. Os caras tão tendo uma vantagem muito grande acima de mim aqui. Ah, galera, ó. Eu desci aqui e eu vi alguém, mano. Eu vi um corpinho ali. Ó, ó. Ó lá. Matei o Press. Eu vi um corpinho, mano. Agora cadê o outro? O outro eu não tô conseguindo ver, mano. Eita, agora ele. Ah, NPC safado. Aqui, ó. Ele tá ali. Será que eu consigo acertar ele ali, velho? Não consigo ver nada. Vocês estão conseguindo ver alguma coisa? Ó. Levou. Ai, mais um. Ah. Ah, Fran. Qual é? Ah, ele tava matando a polícia. Os caras ali. Os dois morreram. Ixi, mas eu tô rindo, mas ó, a polícia tá atrás de mim também. Bom, galera, eu vou finalizar o Mercenários aqui no Briga de Sniper, velho. 2 versus 1, foi da hora. Espero que vocês tenham gostado, tá, do episódio aí, o retorno, talvez. E os NPCs me dando umas trolladas aqui, mó legal, beleza? E, galera, para mais sugestões aí, mais vídeos diferentes, coloca no comentário sugestões, que fica bem legal. Valeu, e eu vou nessa, galera. Forte abraço, fica na paz, fala aí pros seus amigos, porque... Valeu, NPC! E fala de nós, porque... Ai, eu morri. Fala de nós, porque we are League of Shadows. Oh, Jesus, esses dois aí foi da hora, mano.